Bocazão lá, tudo moscando. Vem cá, rapaziada, eu tenho um grande segredo pra contar pra vocês. Um grande plano. Ei, que susto! Vacilão. Vai, vai. Vai então. Chama. Fala lá na frente aqui, cara, tô precisando dar um segredo aqui pra rapaziada. Rapaziada, é o seguinte, mano. Eu tô muito feliz, muito pra caramba. O que acabou de acontecer? A minha sabe. O que você quer aqui? Vai pra lá. Seguinte, a minha sabrina, rapaziada, vai chegar hoje, mano. Hoje. E meus amigos estão se preparando pra ir na casa do lago, rapaziada. Seguinte, eu não vou ir hoje junto com meus amigos. Eu vou falar que eu tô com problema no joelho e não vou ir, tá ligado? Meu problema no joelho já até melhorou um pouco. Eu vou sim participar da 7ª temporada da Casa do Lago, rapaziada. Só que, mano, eu vai chegar com estilo. Não vai chegar de surpresa. Enquanto hoje meus amigos estão indo, eu vou pegar minha Saveiro hoje, ela vai chegar hoje. Eu vou mostrar pra vocês ela aqui, tá ligado? Mano, eu tô muito ansioso dela chegar. E amanhã, gente, amanhã eu vou chegar em Porto Rico com a minha Saveiro. Mano, com som mandelão, velho. Tá bom com o mundo. Mano, eu tô muito ansioso por esse vídeo. Tipo, é muito foda, tá ligado? Eu tô ansioso porque minha Saveiro vai chegar hoje. Eu tô triste porque eu não vou ir com meus amigos hoje, tá ligado? Eu tô esperando só eles irem embora pra eu falar pro Flávio chegar aqui com a Saveiro. Eu quero ver muito essa Saveiro, mano. Muito. Então, mano, meus amigos estão indo já, tá ligado? Tem uma mala ali. Vai? Não. Não? É, tipo, eu tô ele tá achando que você vai. É, eu tô com a roupa de... Mas eu não vou, tá ligado? Rapaziada, tá tudo ali. Mano, o Renato acho que tá terminando de tomar um banho e arrumar as malas dele. Ó, se liga, as malas já tá aqui, os moleques preparando. E aí, você vai pra 7ª temporada, ninguém? Já tô indo. Já tá indo? Então, eu não vou poder ir. Te falei do problema do joelho. E eu vou, tipo assim, me recuperar, tá ligado? Há tempo? Não. Eu vou já passar no hospital e tudo mais. Essa temporada só de vocês. Eu só tô gravando vídeo de se despedindo porque eu e o Coronel vai ficar na casa aí, cuidando de tudo. Mano, você é mancado? Fala aí, tá até o John, mano. John Vlogs vai ir no bagulho. Cadê? Chame. Cadê? Cadê eles? Cadê, rapaziada? Mano, aqui não tá tendo ninguém. Véi, eu não sei onde que tá esse povo. Olha lá eles lá em cima, lá. Vamos subir lá. Tiago! Mano do céu. Cadê? Todo mundo preparado pra ir pra Porto Rico? Preparado! Uhul! Eu não vou, tá, gente? Ah, fica quieto. Juro? Por que, viado? Eu não vou, mano. Cadê o seu patrão, Renato? Ele tá descendo. Eu não vou, não vou. Para de graça. Não vou. Viado, Porto Rico sem você e o Coronado não é Porto Rico, porque não tem... E bumbum e bumbum e... Mano, só que, ó... Meu pai tá aqui, ele vai me levar pro hospital hoje, porque hoje eu tenho uma consulta marcada com o meu joelho. Ah, o joelho. É, aí eu não vou poder ir. Mas espera, o Coronado pega nós. Chama. Ah, ele falou que queria ficar. Livre, né, Léo? Chegou. O quê? Mercado novo? Livre, é o novo modelo. Não, nós vai ter que ir lá no hospital. Mano, seguinte. Dani, você vai pra Porto Rico? Vou. Vai? Ah, então não vou mais, não. Você vai? Eu não vou. Ainda bem. Eu não vou. Mas não vai. Mesmo, porque eu tenho uma consulta no joelho e não vou poder ir. Você nunca foi de deixar tipo, pra Porto? Mas eu tenho que ficar dessa vez. É sério. É, meu pai. Cirurgia. Meu pai já até veio. Vai pra festa, né? Não vai, é sério. Não vamos. Não, mano, pra vocês não ir pra Porto Rico. A 7ª temporada a gente não vai. Olha a cara disso. A cara é festeira, mano. Porto Rico, mano. Vocês estão de juju. É, de cabelo escovado. Então, mano, mas a gente. Eu queria muito ir, mas eu não vou. Sério mesmo. Você tá de barba feia. O quê? Ele marcou antes de cortar o cabelo. Eu marquei de cortar o cabelo e nem vou. Caramba, que merda, hein, mano.
Eu vou achar. Ah, eu vou tentar ir mais pro final, mas agora eu não vou, não. Vai pro feriado. É. Mano, de verdade, os caras tá em choque, né? Não, tá em choque, velho. Mano, mas é real, hoje a gente não vai, mano. Vai todo mundo ir e nós não vai, né? Vai mentir. Vai amanhã, tá ligado? E nós vai de sabido. Mano, de verdade, eu quero ver muita reação deles na hora que eu chegar em Porto Rico de Saveiro, tocando funkzão, mandelão, tá ligado? Cadê os moleque? Cadê os moleque? Chame ela, tá entrando? O moleque falou que vai entrar lá do outro lado. Ah, como que tem uma porta desse tamanho e não abre? Já acho. Meus amigos, acabou de chegar o João Vlogs. Meu parceiro do céu. Aí chegou bonito, hein? Alô, Brasil, bora? Bora, filho. Temporada 7 do lago, é isso? É isso mesmo. Chama. Meus amigos, vou falar uma coisa pra vocês. Eu tenho uma notícia triste pra vocês. O quê? Eu não vou. Fudendo. Não vou. Sério mesmo. Mas depois, chega em casa, depois aí conversa. Isso aí, ó, você tem que tomar cuidado com esses caras, viu? Quando fala que não vai assim, alguma trollagem, alguma mentira. Tem que ficar esperto, que aqui com o Léo é rato preto aqui, viu? Legal. Mano, olha esse R8, rapaziada. Você tá maluco, mano. Olha isso aqui. Meu Deus. Foda, rapaziada, que o Thiago é muito esperto, tá ligado? O Thiago, ele vê na nossa cara a maldade. Não, ele vê. Você viu a cara que o Joe Vlogs fez? Você, a sétima. Ele veio, rapaziada. Ele foi convidado pra sétima temporada, mano, na casa de porco. E ele chega e eu falo, não vou. Ô, Julinho, você vai pra sétima temporada? Não. Um pouquinho assim? Nossa! Que cuzão! Que cuzão! Tá bom pra caralho, sorvete. Ô, louco! Tá bom, hein? Engoliu tudo. Mano, o moleque acabou de chegar, velho. Eu vou falar que eu não vou, juro. É, rapaziada, sorvete, Julinho. Tia, eu não vou mesmo, mano. Juro. Ó. E aí, João? Eu duvido. Como você tá, neguinho? É sério. Tá na boa? Mano, eu não vou. Não. Meu pai tá aqui em casa. Você faz parte do grupo. Eu sou convidado. Se você não for, eu não vou. Já tô avisando. Se vira. Olá. Mano, é porque você não... ninguém vai mais então. E se eu não for, o Thiago falou que não vai. E se o Thiago não for, o Boquinha falou que não vai. E se o Boquinha não for, o Rei vai ficar também. Então tá cancelada a temporada. Uhul! Mano, é o seguinte. Eu tenho uma cirurgia marcada pra amanhã. Então, do meu joelho. Então amanhã, então você dá um jeito e vai, se foda. Não, eu tenho que hoje fazer os exames do meu joelho. Meu mano, que exame 4, 5 horas da tarde vai fazer? Me diz. Não, é hoje. A mulher já fala, chegou muito tarde. Senhor, a gente só faz a coleta, mas é 7 da manhã. Não, mas é amanhã, não, é amanhã. Ué. Fala aí. Não, mas cara, é amanhã. Decidiu tua vida. Não decidiu não, é amanhã, é amanhã. É sério, gente. Eu não vou ir. Fica vendo então. Não, fica vendo então. Vocês vão catar os carros. Todo mundo de carro novo, velho. R8 lindo, novo, bonito. O R8 velho do Thiago, o Fusca. Mano, vocês vão tudo ir. Vocês vão ver, mano. Eu não vou ir. Vai travar o rolê, nossa. Não vai travar. Não. As duas R8 travam o rolê. Não, vai ser da hora demais, mano. Essa temporada vai mitar, velho. Vai ser massa. Nego, boa viagem. Daqui a pouco já tem que ir lá no médico. Boa viagem pra você. Curta Porto Rico. Mano, curta a Casa do Lago, de verdade. Ó, de uma vez que ele fez isso, ele chegou com um carro novo na Casa do Lago. Foi isso que aconteceu? Mentira. Eu acho que não. Você é safado. Cala a boca, Thiago. Ah, o Thiago é retardado. Mano, ô Boca, deixa eu falar com você. Eu não vou conseguir acompanhar vocês nessa temporada da Casa do Lago. Por quê? Na sétima temporada. Meu pai tá aí, você viu? Sim. Então, vou ter que fazer um exame agora do joelho e amanhã eu já tenho, tipo, uma cirurgia, tá ligado? Amanhã você vai cirurgir já? É. Sabe? Nesse joelho ou não? Nesse joelho que você bateu. Demorou? Demorou. Ah. Não vai nem chorar? Da graça a Deus que o narguilho vai sobrar agora. Ô, Karina, você vai também? Só dos mulheres, só dos homens. É ao contrário. É ao contrário. A cara do Bruno, de Vitrice. Não é perigoso, não, Bruno. Ô, Bruno, você também vai, né? Eu vou. Não é perigoso, mano. Não, mano? É, não, não é mais. Mano, então é isso, rapaziada. Os moleques estão tudo se organizando lá. O John acabou de chegar.
Mano, o Thiago é um pau nos olhos, mano. O Thiago é um lazarento, juro. Olha, fala pra você. É porque uma vez eu fiz isso. Eu cheguei com um carro lembro, novo. Era o Camaro. É, então, eu cheguei na cara de Porto Rico com carro, tá ligado? Uhum. Véi, e agora eu vou chegar com a Saveiro, mas esse povo tem que ir embora pro carro chegar aí. Eu tô ansioso pra ver meu carro, mano. Verdade. Nossa. Tá brabíssimo. Vai ficar nervoso, velho. Agora só falta avisar o Rei que eu não vou ir. E é sério, mano. Eu não vou hoje. Eles vão partir e eu vou ficar. Caramba, mano. Tá difícil de convencer. Bom, rapaziada. O menino já tá preparando pra ir. Rezinho, você tá ligado, né? Não, já falei pra você. Não, falei pra você já. Não. Não, falei já, Rei. Não, eu falei já. Se primeiro vocês não iam estar arrumadão assim. Eu não vou, mano. Você tá arrumado? Não, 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 não. Tá normal. Mano, tá tendo uma vaga caçador de lenda aberta, você quer? Eu tô afim, cara. Nossa, ô. Oh. Caçador de lenda. Ô, oportunista? Você é obrigado aí. Eu, ó. Você tem dois carros, você toma vergonha na sua cara. O Jaguar não tá aqui, tá fazendo um negócio não, lá. Não, tá não, fazendo. Não. Dá um pi aí. Pode pegar meu carro secreto. Ah. Pode ir com meu carro secreto. Não. Tipo assim, não, meu é pra. Tá aí, pra ver não. Vocês não querem andar de Porsche? Aí, ó. Você vai dirigindo ainda. Mano, mas não é nem pelo carro. O meu Camaro, ele tá lavando. Daria pra pegar ele e ir, mas tipo a assim. A joelha, fala que a joelha não é nem carro. É a cirurgia, mano. Já falei pra você. Eu tenho bagulho. Eu tô falando, mano. Faz tempo, para de falar. Eu juro, mano. Então vai, ó, eu juro. Vocês vão. Eu vou ficar, não tem como eu. Não tenho porque você não ir. Mano, eu não posso. É o grupo, ir. Mané. Sete é pra temporada. Mô, louco, mané. Lá, vocês perceberam que nós realmente não foi, vocês vão desanimar. Vocês vão não, eu acho que tem surpresinha aí. Você fica bem. Ô, Thiago Reis. Thiago foi o meu. Tem surpresinha aí. Não, sabe? Ó, você não foi, não. Você sabe. Bruno, tá liberado a vaga. Tô falando, mano. Ó, eu juro. Eu vou ficar aqui. Eu quero a vaga. Já, já vocês vão ir. Já. Ó, outro oportunista? Já, já vocês vão ir, vocês vão ver. Eu não vou ir. Vai pra você ver. Vai pra você ver. Olha que massa que ficou. Olha que bonito que ficou. Ô, louco, ficou da hora isso aí, hein? Ah, sim. Focou? Foca. Dá um spoilerzinho aqui. Aqui, ó. Aí. Tá pintando loja Renato Garcia. Vai voar isso aí, 5 metros de altura. A vida do Dudu é boa, hein? Olha aqui. Toma do cabelo, viado. E você sabe de onde que é, né? Eu não se depila. Bom, rapaziada, vamos esperar os meninos ir. Vamos dar um adeus pra eles, que eles vão ir pra 7ª temporada da Casa de Porto Rico. E nós não vai, né? Ai, meu coração. Ó, rapaziada, os caras tá preparando tudo, mano. Tá todo mundo indo. Tá vendo? Os caras tá preparando, todo mundo gravando. Olha o Thiago, tá vendo eu? Oi, Thiaguinho. Esse dia vai ser dois Skyline pra cá. Acho que ele tá viajando, acho que nem tá olhando pra cá. Tava viajando. Ó, mano, Thiago vai de R8, John Vrogs vai de R8, Renato vai de GTR R34. Nossa, essa temporada vai ser estouro, mano. Você tá louco, viado? Eu tô muito animado pra ir, mano. Eu quero ir muito, mano. Eu quero pegar Saveiro e ir. Né? Dá vontade de ir junto, só que não pode. Não dá ainda. Não. Bom, rapaziada, foi todo mundo embora. Agora é só falar pro Flávio vir, mano. Agora chegou o grande momento, mano. Essa é a hora? Essa é a hora, coronado. Ah, mano, minha Saveiro vai não chegar. Sobrou ninguém, mano. Caça livre? Caça livre. Tchau. Vamos fazer um rolê então? Vamos fazer um rolê. Vamos chamar. Mano, minha Saveiro vai chegar, rapaziada. E foi por isso que eu não fui com meus amigos agora no primeiro dia da temporada. Mas, mano, vai ser muito louco, tá ligado? Então, mano, aguarde o próximo vídeo que com certeza já vai ser da minha Saveiro. Mano, eu tô muito empolgado pra ver ela. E assim que ela chegar, mano, eu vou gravar tudo pra vocês. E finalmente, mano, minha Saveiro Mandelão chegou, rapaziada. Então é isso. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou e. Fui.